aqui em cima da negócio do chapéu aqui, olha onde que eu tô filmando. Que lindo, pretinho. Preto e verde. Fugiu já. Matou? Aqui. Oh, que lindo. Tadinho. Vem ver, Nick. Deixa a flor, Nick. Foi pro meu banheiro. Banheiro. Tá aqui na sala, aqui. Vem ver, pai. Foi embora, foi embora.